Sejam muito bem-vindos à live do Outlet Nissan. Eu sou Lidy Lisboa e eu estou muito feliz em estar aqui com vocês. Eu tive um contato super especial com a Nissan na Fazenda, uma marca que ganhou todo o meu carinho e admiração. É um prazer ter você aqui com a Nissan e as mais de 180 concessionárias do norte ao sul do Brasil que estão acompanhando ao vivo aqui com a gente. Preparamos ofertas imperdíveis para você começar o ano com o pé direito e com o Nissan Zero na garagem. É ou não é, Gil? É sim, Lidy! Oi, gente! Eu sou a Gil Brandão, sou especialista em carros, tenho um canal no YouTube dedicado às últimas informações do mundo automotivo. E hoje eu também estarei aqui com vocês ao vivo para todo o Brasil. Além das ofertas imperdíveis, você vai conhecer melhor cada detalhe de todos os carros da Nissan. Não é demais? É demais mesmo! 2021 já começou com tudo aqui na Nissan. E você já pode começar levando para casa um zero quilômetro com o melhor da tecnologia japonesa. Até o dia 23 de janeiro, a Nissan estará com a campanha de vendas Outlet Nissan. São milhares de ofertas no site outletnissan.com.br. Mas atenção que as ofertas têm estoque limitado por cidade. Então aproveite, entra lá, escolha a melhor oferta para você, clique no botão Tenho Interesse, aí você preenche o formulário e recebe um e-mail com a oferta escolhida. Depois, a concessionária entrará em contato com você. É fácil de aproveitar. E olha só, algumas ofertas especiais já estarão aqui agora nessa live. Então, bora começar, Gil? Vamos, Lidy! Ui, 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 ui! Eu já tô super animada. Mas antes, vamos apresentar para vocês as estrelas dessa live. Vamos começar pelo novo Nissan Versa. O mais recente lançamento da Nissan aqui no Brasil, com design novíssimo, moderno, além de muita tecnologia. Olha só que carrão maravilhoso, Lidy! Esse você conhece bem. Conheço! Olha, vou te falar, hein? Ainda vem com tecnologias exclusivas. Novo Nissan Versa vem com um sistema... Qual é o nome do sistema, Gil? Safety Shield. Olha, o que isso significa? Significa escudo de segurança. Ele protege você e sua família de tudo ao redor do carro. É um conjunto de tecnologia que funciona com sensores que monitoram objetos em movimento. Um deles é o alerta de colisão frontal com o sistema inteligente de frenagem que vocês acabaram de ver no VT. Expliquei direitinho? Arrasou! Tá sabendo de tudo do novo Nissan Versa, hein, Lidy? Foi perfeito! O sistema Safety Shield é completo, é acionado sempre que você possa estar correndo algum tipo de risco. É muita proteção, gente! Também oferece alerta de tráfego cruzado, monitoramento de ponto cego, alerta de esquecimento de objeto no banco traseiro, 6 airbags e muito mais. Para você e sua família se sentirem muito protegidos o tempo todo. Agora eu vou mostrar para vocês uma exclusividade do novo Nissan Versa. O sistema de visão 360 graus inteligente. E o que que isso significa na prática? Eu vou até ligar o carro para mostrar para vocês. E a Lidy vai me ajudar exibindo toda essa elegância. Dá uma voltinha ao redor do carro, Lidy. Olha só, gente. Aqui no visor, na tela, a gente consegue ver tudo o que acontece ao redor do carro. Nissan! O sistema de visão 360 graus captura tudo. Dá outro tchauzinho, Lidy. Nissan! Nossa, é aqui demais, hein, Gil?
E como você pode ver no VT, a visão 360 graus ajuda você a manobrar e fazer as balizas mais difíceis. Oh, oh, benção! Olha isso daqui! Olha! O novo Nissan Versa conta com todo o conforto e tecnologia do banco Zero Gravity. Que é isso? Não sei. Eu explico, gente! Os engenheiros da Nissan se inspiraram no espaço e na tecnologia utilizada pela NASA, pelos astronautas que praticamente flutuam. E aí, tá sentindo? Como é que é isso, Gil? Delícia! Delícia! Esse negócio aqui, essa multimídia, me explica. Claro, deixa eu desligar o carro para mostrar para vocês no detalhe o Nissan Connect através do Apple CarPlay ou do Android Auto. O seu smartphone permanece conectado o tempo inteiro para onde você for. Super prático, fácil de usar, garantia de muito entretenimento. Uau! Lid, quero te mostrar mais uma coisa. Vem comigo, o faço que você vai mostrar? De mostrar o quê? Porta-malas do novo Nissan Versa. 482 litros de capacidade, perfeito para viajar. Cabe nós duas aqui dentro, fácil, mole, mole. Gente, olha o tamanho disso. Como é que é isso? Fantástico. Olha, vou te falar, hein? Logo, logo, você aí de casa vai poder levar um desse com a super oferta que a Nissan vai oferecer aqui, daqui a pouco. Antes, bora conhecer o Nissan Kicks? Olha só que carrão! Lid, você sabia que o Nissan Kicks é o SUV queridinho do Brasil? Olha! É um carro super premiado, foi desenvolvido especialmente pensando nas cidades brasileiras. Tem todo conforto, muita segurança, com o melhor da tecnologia japonesa para o dia a dia, para os passeios e para as viagens. É um carro maravilhoso e muito completo. É demais mesmo esse carro. Eu confesso que eu sou apaixonada. Difícil não apaixonar. Gente, ele também tem exclusividades e tecnologias que os concorrentes não têm. É o único da categoria com visão 360 graus inteligente. Dá uma voltinha pro pessoal conferir todas as câmeras. Nissan. Olha lá, olha lá, olha o sensor de ré apitando. E já volta aqui, gente, que eu tenho mais coisa pra te mostrar de pertinho, no detalhe. Olha lá, esse aqui é o câmbio CVT. Ele aumenta o desempenho do carro e garante muito mais economia. Quando você junta desempenho e economia, é show, né? Tudo de bom. É justamente isso que muita gente procura quando compra o carro. E com o câmbio CVT da Nissan, é justamente isso que você encontra. Olha, o Nissan Kicks também tem um multimídia incrível. Me explica melhor. Olha, com o Nissan Connect, você pode, do mesmo jeito, lá do novo Versa, aqui no Kicks, você também permanece sempre conectado aonde você for, através do Apple CarPlay ou Android Auto. O seu smartphone fica sempre conectado, garantindo o seu entretenimento. Olha, gente... Ai! Ai, tá sentindo? Tô! Pois é, o Kicks também tem o banco Zero Gravity que a gente conferiu lá no novo Versa. Delícia! Não é demais? Convenhamos. Ele tem duas cores e um design incrível. O Nissan Kicks é perfeito. Ai. E daqui a pouco, você pode levá-lo para casa com uma oferta imperdível. É só hoje. Aguarda aí. E
por falar em carrão, olha só essa Nissan Frontier maravilhosa. Olha só que picape robusta, forte, grande. Ela é incrível, encara qualquer terreno. É a picape mais premiada dos últimos anos e a que mais cresce em vendas no Brasil. Sabe por quê? Porque ela tem o que as outras não têm. É verdade. Ela é a única da categoria que tem essa visão 360 graus, que ajuda a manobrar essa picape enorme em qualquer lugar com muito mais facilidade e praticidade. E também tem total segurança. São 6 airbags. Olha só que incrível que é a Nissan Frontier. E olha só, Lid! Olha que eu vou contar ainda, hein? Fala, é a única picape que tem teto solar! A única picape com teto solar que garante essa sensação de liberdade e ainda ajuda a resfriar a temperatura interna da cabine. Sabe por quê, Lid? Por quê? É que o ar quente, Josia, tá aqui. Eu vou explicar, né? Olha, o ar quente, ele tende a subir, a ficar na parte alta do interior da cabine. Então, quando você abre o teto solar, o ar quente sai da cabine rapidinho. Gente, e quem disse que picape não tem conforto? A Nissan Frontier tem de sobra. A suspensão traseira Multilink oferece conforto, segurança, estabilidade em qualquer terreno. E olha, quem entende de picape sabe o quanto isso é importante. A suspensão da Frontier é tão boa que você pode andar em terrenos irregulares, muito ruins, que a carroceria continua estável. Olha só, a gente fez um teste. Confere aí no vídeo, porque a gente não conseguiu derramar água. Incrível! Frontier é forte, potente e cheio de energia. E por falar em energia, olha só quem também está aqui, Gil. Nissan Leaf, sonho de consumo. Amo, adoro. Eu também. O Nissan Leaf é o carro elétrico da Nissan. É o carro elétrico mais vendido do mundo. Ele não é lindo, gente? Olha esse design, que maravilhoso. O design é um diferencial desse carro. Além de lindo, é moderno e incrível de dirigir. Olha só, gente. O Nissan Leaf é uma revolução no mundo dos carros. Tem o e-pedal. Apenas um pedal para acelerar e diminuir a velocidade e parar o carro. Além disso, com o e-pedal, você consegue regenerar a energia da bateria do carro. Acredita? Quanto mais você usa, mais você ganha energia e autonomia. O Nissan Leaf também é o único carro que tem a capacidade de devolver energia para a sociedade. Como é que é isso, Gil? Com o equipamento especial de energia, você consegue utilizar a energia da bateria do Leaf para usar, para ser utilizada na sua casa. Isso sim é sustentabilidade. Ai, é como se fosse um power bank tamanho gigante com rodas? Exatamente isso, você pegou a ideia. Ui. É como se fosse um power bank com rodas. E agora que você já conhece os carros da Nissan com todas as tecnologias e exclusividades, você precisa conhecer também o compromisso Nissan, cheio de vantagens,
para quem compra um Nissan. O compromisso Nissan é oferecer o menor custo de revisão do segmento. É isso mesmo, é a marca com a revisão mais em conta do mercado. Além de oferecer 3 anos de garantia e 2 anos de Nissan Way Assistance. Entendeu agora por que é melhor escolher o Nissan? E por falar em ter um Nissan, sabe o que temos agora? É hora de ofertas imperdíveis! Se prepara aí, que a Nissan já preparou condições e parcelamentos incríveis! E sabe como você vai aproveitar? Ah, as ofertas vão aparecer aqui embaixo na tela, junto do QR Code. Você aponta a câmera do seu celular para o QR Code e o que que acontece? E já será encaminhado para aproveitar na hora no site. E lá você também irá encontrar ainda mais ofertas das concessionárias Nissan de todo o Brasil. É isso aí! Chegou o momento que todo mundo estava esperando. Vamos para a primeira oferta de hoje. Prepare a câmera do celular para escanear o QR Code e aproveitar. Vamos começar com uma super oferta sensacional para o Nissan Kicks SL 2021 com câmbio CVT. Olha, é a mesma versão que apresentamos antes. O Nissan Kicks SL traz visão 360, faróis de LED, 6 airbags e muita, muita exclusividade. Tudo isso com taxa zero, mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA 2021 grátis. Ui, é isso mesmo? Que oferta incrível, Lid! Para você levar para casa agora o Nissan Kicks SL 2021 com câmbio automático CVT. Taxa zero, mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA 2021 grátis. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code e aproveite. E também temos o Nissan Kicks SV 2021 com câmbio automático CVT. São duas opções de ofertas para essa mesma versão do Nissan Kicks SV. Estão preparados? Olha! Vamos lá para mais uma opção. Taxa zero, mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA 2021 grátis. Olha só que incrível! Aproveite agora essa oferta no QR Code que está aparecendo aqui embaixo na sua tela. Leve para casa o mesmo Nissan Kicks SV 2021 com câmbio automático, banco zero Gravity e muito mais. Taxa zero, mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA 2021 grátis. Caraca, Lid, que oferta é essa? Ai. E tem mais uma opção de oferta para o Nissan Kicks SV 2021 com câmbio automático CVT. Atenção, gente, é imperdível mesmo. Olha, parcelas de apenas R$ 999 no plano Replay. Mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA 2021 grátis. É isso mesmo? É isso mesmo. Nissan Kicks SV 2021 com parcelas por apenas R$ 999, mais tabela Fipe no seu usado, mais IPVA grátis. Tá demais, não dá pra perder. Olha, agora vamos de Frontier. Olha, gente, qual oferta imperdível. Olha só, Nissan Frontier Attack 2021 biturbo diesel 4x4 automática. Gente, aproveite agora por parcelas de apenas R$ 1.599 no plano Replay. É isso mesmo, não dá pra perder. Não dá mesmo, Nissan Frontier. Gente, vou repetir, porque vocês têm que prestar atenção nisso. Nissan Frontier Attack 2021 biturbo diesel 4x4 automática com parcelas de apenas R$ 1.599 no plano Replay. Uma baita picape, linda, forte, robusta. Aproveite agora! E tem mais Nissan Frontier. Agora é Nissan Frontier XE
2021 Biturbo Diesel 4x4 automática. A versão XE vem com o que, gente? Vem com faróis de LED, sensor de estacionamento traseiro e acabamento de couro nos bancos. Tudo isso com parcelas de apenas R$ 1.699 no plano Replay. Oportunidade única, olha! É isso mesmo! Que oportunidade! Nissan Frontier XE 2021 Biturbo Diesel 4x4 automática. Parcelas de apenas R$ 1.699 no plano Replay. Vamos lá, já tem muita gente aproveitando e saindo de Nissan Zero hoje. Aproveite você também. Vamos do que agora? Vamos de novo Nissan Versa? Vamos? Ó, prepare o celular para aproveitar essa oferta incrível para você levar para casa o novo Nissan Versa. Pronto? Olha só isso! Novo Nissan Versa 2021 exclusivo por parcelas de apenas R$ 999 no plano Replay. Como é que é isso, Gil? Olha, gente, atenção que eu vou repetir, é inacreditável! Nissan tá demais! Novo Nissan Versa por apenas R$ 999 no plano Replay! Quem quer Versa V-Drive agora? Eu! Nissan! Olha só que imperdível, Nissan Versa V-Drive 2021, por parcelas de apenas R$ 799 no plano Replay. E por mais R$ 60 na parcela, você leva também um câmbio automático CVT. Gente, que oferta é essa? É demais, né, Lid? Sensacional, imperdível. Olha só, vou repetir para não ficar dúvida. Nissan Versa V-Drive 1.6 manual 2021 por parcelas de apenas R$ 799 no plano Replay. E mais, por mais R$ 60 na parcela, você leva também câmbio automático CVT. Ufa! Quanta oferta incrível! Gente, olha que live foi essa, hein? Muita oferta, e aí? Você aproveitou tudo? O que vocês acharam das ofertas? Acredita que ainda não acabou, né, Lid? Vai, manda, conta claro pra gente! Claro que não acabou, gente! Tem muito mais no site. O Outlet Nissan começa agora e vai até o dia 23 de janeiro. Gente, são mais de 4 mil ofertas disponíveis no site do Outlet Nissan. Mas corra, porque as ofertas valerão enquanto durar o estoque. Então, acesse agora o site outletnissan.com.br. Ó, tem muito mais oferta te esperando. Você escolhe a oferta que é melhor para você e o que que acontece? Aí você clica neste botão aqui, ó. Tenho interesse. Aqui, ó. Tenho interesse. Agora você preenche o formulário e envia. A concessionária vai receber um e-mail avisando e você também irá receber um e-mail com a oferta que você escolheu. Depois, é só esperar que a concessionária entrará em contato com você. É fácil de aproveitar, não é mesmo? Então não perca tempo, entre agora mesmo no site. Entra lá, dá uma conferida e aproveite. Além disso, as concessionárias Nissan estão abertas esperando você. Mas podem ficar tranquilos. Todos os espaços estão limpos, seguros, respeitando todas as normas de higienização e segurança para cuidar de você sempre. É isso aí, pessoal. Nossa live chegou ao final, mas as ofertas imperdíveis continuam. Muito obrigado por sua companhia. Esperamos que tenham gostado e que vocês comecem 2021 com o pé direito e com o Nissan Zero na garagem. É isso mesmo. Feliz 2021. Vamos na força, vamos na fé e de Nissan na garagem. Arigatou! Nissan!
Quem sabe?